Ó, Jane, ele é assim, ó. Vou te mandar um videozinho. Ó, ele tá ligado, só tá assim, ó, um pouquinho estragado. E esse prato ali não é dele, ó. Eu não sei, ele tava sem prato, ó. Aí eu vou ligar ele aqui. Vou botar 20. Ó. Ele tá funcionando, ó. Esse barulho tá dando lá dentro é por causa que não é o prato dele. Eu não sei se tem alguma coisa a ver com o prato, mas o prato não tem nada a ver porque devia esquentar.